Fala aí, galera. Hoje estou com essa XTZ 150 Cross. A motinha aqui, deu o ano dela aqui, ano 2018. Ela tá com barulho esquisito aqui, ó. Vou apertar o start para vocês ouvirem, ó. Vou ligar de novo, ó. Vou ligar. Quando desligou também. Eu vou dar uma olhada nesse arranque. Tá parecendo que é placa de partida, né? Cremaria, mas vou dar uma olhada nesse arranque aí, porque se essas buchinhas do arranque, essa buchinha que tem na parte de trás do arranque tiver assim, engasta, ela faz esse barulho, né? Tá montando ela aqui pra dar uma olhada nisso aí. E outra coisa aí, galera, muito obrigado pelos inscritos aí do canal aí. Então, tirei aqui o arranque já. Tem que nessa cross aí, né? A gente tira o escape aqui, essa curva aqui, né? Pra gente ter acesso aqui. Olha como é que tá aqui o barulho, ó. Tô empurrando pro lado aí, ó. Tá vendo a folga, ó? Olha como é que mexe o eixo aqui, ó. Olha o barulho. Como eu comentei antes, normalmente essa bucha aqui, ó, pode ter gasto já. Vou abrir ele aí pra ver como é que tá. Aí, como é que tá por dentro aqui, ó. A bucha. Não sei se vocês conseguem ver aí. Olha a diferença, como é que tá espesso a parte de cima da bucha e a parte de baixo como é que tá fininha. O desgaste que deu. Deixa eu ligar o flash aqui. Aí, ó. Aí por isso tá essa folga aqui. O eixo também deu um pequeno desgaste aí também. Isso aí acontece porque fica muito seco, né? O ideal aqui é, quando eu mexo nesse arranque, eu gosto de botar uma graxa de silicone aqui. Não sei, acho que já vem da autorizada sem nada, seco aqui também. Não teria problema nenhum. Botar algum lubrificante aqui, pouca quantidade, evitaria esse problema aí. Tá colocando um arranque novo aqui agora, Autotec, essa marca também é boa. Vou colocar no lugar aqui agora e fazer o teste aqui, pessoal. Arranque já no lugar aqui, pessoal, vamos estar ligando ela agora aqui pra ver. A partir de semana que vem eu vou direto no senhor. Vou fazer o que o senhor quer aí, vou fazer o Viu a diferença aí do barulho? Barulhinho aí da campana, esse barulho que tá fazendo aí. Essas motos fazem muito esse barulho na campana, quando a gente aperta a embreagem e diminui o barulho. Apertei a embreagem aqui, ó. Quando solta, volta o barulho. É isso aí, velho. O problema é esse. Gastou a bucha aí, né, do arranque. Agora é só colocar o protetor de escape no lugar. Foi trocado o arranque aí porque aqui isso aí é mais caro na minha região para trocar essa bucha, né? Então, isso aí foi mais um vídeo, galera. Até a próxima aí. Quem gostou, deixa o like aí. Valeu, fui!